descobri que te amo demais. Descobri em você minha paz. Descobri sem querer a vida, verdade. Pra ganhar teu amor fiz mandinga e fui a ginga de um bom capoeira. Degastei na sua emoção com o teu coração. Fiz zoeira e fui à beira de um rio e você uma ceia com pão e flor, uma luz pra guiar sua estrada, a entrega perfeita do amor, verdade. Descobri que te amo demais. Descobri em você a paz. Descobri sem querer a vida. Nossa cama parece uma teia. Teu olhar uma luz que clareia. Meu caminho tão qual lua cheia. Eu nem posso pensar te perder. Há de mim esse amor terminar. Sem você minha felicidade. Morreria de tanto pena, verdade. Descobri que te amo demais. Descobri em você minha paz. Descobri sem querer a vida, verdade. Como negar essa linda emoção que tanto bem. Pra ganhar teu amor fiz mandinga e fui a ginga de um bom capoeira. Degastei na sua emoção com seu coração. Fiz zoeira, fui à beira de um rio e você uma ceia com pão e flor, uma luz pra guiar. Eu e Raimilda fazemos parte de um trabalho voluntário. E ela, ao que desmentiu tudo neste momento, ficou preocupada de, na hora de revê-las, se sentir muito emocionada e não saber o que dizer. Que vocês comprovam que não é verdade, não é? Ela já falou. Então me trouxe de reserva. Se na hora ela não conseguisse,
eu preparasse alguma coisa para relembrar a vocês os momentos em que estiveram juntas, com os mesmos ideais, vencendo as mesmas dificuldades, mas sempre vitoriosas em tudo aquilo que programaram para as suas vidas. Amém. E eu estava aqui constatando, com tanta alegria, com tanta sinceridade, entre outros, relembrando um pensamento muito interessante que eu passo para vocês. Eu não sei de quem é o autor, mas com certeza é alguém com muita experiência de vida e muito sentimento. Diz assim: a distância faz a amizade o que o vento faz ao fogo. Apaga a pequena e inflama a grande. É isso que eu quero que vocês, neste momento, se deixem levar por este sentimento que, a princípio, vamos fazer uma viagem rapidinha. Estabeleceram entre vocês os mais diversos atalhos. Todos chegaram com o interesse de se instruir. Automaticamente levados pelos pais. Assim começam todas as vidas, todas as profissões. De repente, alguns vão se identificando. E esta identificação, às vezes, é magnética. É pela palavra, é o olhar que um coloca a outra. Às vezes, é a vizinhança, não é? Da habitação. E nesta organização, que parece uma manipulação que vai nos unindo, nós vamos formando os nossos grupos, escolhendo a profissão. Isto é tão importante para nós. Eu também sou professora e me orgulho muito de tudo aquilo que eu fiz de bom. Se somássemos os alunos que passaram pelas suas mãos mesmo, que foram tocados, que foram entusiasmados pelas suas palavras, pelos seus objetivos. Quantos deles estão aí disseminando o bem? Porque o bem receberam. Então é muito importante que a consciência de ter feito alguma coisa boa, muita coisa boa, para melhorar a sociedade que vivemos. Vocês e tantas outras pessoas que assim realizam as suas existências são responsáveis por tudo aquilo que de bom está acontecendo. Foram os seus estímulos, foram às vezes as notas reprovando que estimularam hoje os médicos, os advogados, os administradores, os trabalhadores de toda a seara que a sociedade estabelece, que formam hoje a parte boa, resultante do esforço de vocês. Então, essas palavras vão estabelecendo um liame mais alto, mais consistente, que se chama amizade. A amizade é o sentimento mais valioso que nos une, mas é preciso que ela seja realmente trabalhada. É como se fosse o barco na mão do oleiro, que vai dando a forma, vai colocando aquilo que se pensa. A amizade implica em gratidão.
A amizade implica na procura. A amizade implica em olhar o outro, valorizar a companhia. Não podíamos realizar nada se estivéssemos isolados. Portanto, é cultivando a amizade que nós crescemos e que nós, talvez, em futuro próximo, possamos nos embeber de um sentimento que nos dizem que existe, que outros afirmam que ele é a mola mestra de tudo, que é o amor. Mas nós ainda estamos trabalhando, ainda não existe um molde em que nos fixemos para dizer que nos amamos. São interesses ocasionais, transitórios, interesses que se diluem, mas é a amizade como um cordão mágico vai fazendo a consistência daquilo que mais tarde vai ser realmente o sentimento do amor. Eu os parabenizo porque estão cultivando esta amizade. O olhar que vocês se colocaram, guardar isto é um símbolo. É procurar, como eu sei, tenho a certeza que de vez em quando ela pega, folheia e diz: graças a todo o esforço de todas nós, graças ao cultivo, graças a acreditar que a vida é bela. Cadê o livro? Aqui, aí, olha a beleza da companheira aqui, Zuleide. Não nos deixemos esmurecer pelas coisas ruins, por aqueles que fraquejam, mas nós somos fortes, nós acreditamos, nós somos saudáveis, nós queremos ser felizes e vamos agradecer tudo ao Criador, aquele que nos doa tudo aquilo que temos, que conservamos em nós e que nos rodeiam, estão em nosso entorno. Mantenhamos esta fé que todos podemos ser felizes, todos podemos dar a nossa contribuição e devamos estar atentos para que isto ocorra. É neste momento em que nos preparamos para a convencional data do nascimento de Jesus, que mais uma vez queremos relembrar. Jesus deixou a mensagem que nós cultivamos até hoje. Jesus nos disse e nós acreditamos, porque já temos alguma experiência neste setor. Bem-aventurados os mansos e pacíficos, porque eles herdarão a terra. E é esta terra, é este nosso íntimo, é esta nossa força que fará o mundo cada vez melhor, que fará a todos cada vez mais felizes. Um beijo afetuoso. Meu segundo livro de poesia, o primeiro foi Raios de Esperança, e o segundo é A Vida é Bela, todo colorido, ilustrado. E eu vou recitar para vocês: como é segura estar nas mãos de Deus. Não temo mal, a dor nem o perigo. Ainda que pelo vale escuro eu ande, segura estou porque ele é o meu abrigo. Embora sozinha eu caminhe, a longa estrada que eu tenha a percorrer, ainda que seja minha cruz muito pesada, na hora amarga ele vem me socorrer. Seus braços fortes me sustentarão. Mesmo que eu caia, não ficarei prostrada. A vida é um labirinto, uma encruzilhada. Jesus é meu amigo e me conduz nessa jornada. Com ele no barco, a tempestade passa,
os ventos fortes também se aquietarão. Não há problema difícil ou insolúvel, porque com ele está a solução. Senhor, contigo nem a morte temerei. Tristezas e tormentas aqui passarei, mas tenho no coração uma alegria singular. Gostaria de parabenizar todos vocês por esse momento assim, muito importante, são 50 anos de formatura. E eu sou Luciano Cerqueira, diretor de imprensa da PLB Sindicato. E nesse sentido eu gostaria de estar registrando esse momento no nosso portal. E para isso, é claro, eu gostaria de contar com a autorização de vocês, porque me parece que já foi colocado. A PLB Sindicato, assim como vocês estão completando 50 anos, no próximo ano, em abril mais precisamente, estará completando 60 anos. Né? E de antemão, vocês já sintam-se convidados a participar da nossa festa, que será em abril. E eu creio que muitas de vocês aqui tenham muitas coisas a comemorar em relação ao nosso sindicato. Mais precisamente, vocês que são aposentados, como todos já são. Mas recentemente nós conseguimos, a nível Bahia, equiparar os nossos salários ao piso salarial nacional. É por isso que no mês de novembro, algumas de vocês que são aposentados da rede estadual tiveram o salário quase dobrado. É por conta dessa nossa conquista. E nesse sentido... O meu não chegou. O meu chegou também. No mês de novembro. Minha filha até falou que... Depois eu entro em detalhes. Isso. E aí, nesse sentido, a entidade está colocando vocês, à disposição de vocês, para que outros momentos que se fizerem necessário ocorrerem, nós estamos lá de prontidão para ceder o nosso espaço para que vocês possam fazer não só 50 anos, mas anualmente ou bienalmente, ou, enfim, quem sabe os 60 anos nós estaremos de portas abertas para vocês. E aí, mais uma vez, parabéns. Bebeu água, mas ainda tem coco. Mel de engenho com cachaça e alegria. Um pouco, morena que tá sambando, não deixa ninguém sambar. Meu amor tá perguntando: o samba é pras moças? Se o samba é de moça só, se o samba é de moça. Viva! Se o samba é de moça só, se o samba é de moça. Oi, cadê? Oi, cadê? E de lá eu vinha, se lá eu estivesse. E meu amor na roda fica num chamego. Olha um picada, é um desassossego. Meu amor na roda fica num chamego. Olha um picada, é um desassossego. De lá, oh, de lá, dona da casa. Da casa eu vim lá de cima samba. E só vou me embora quando meu amor mandar. Uma palma agora bonita. Lembra da palma da mão, gente? Curió bebeu água, mas ainda tem coco. Com cachaça e alegria. Um pouco, morena que tá sambando, não deixa ninguém sambar. Meu amor tá perguntando: o samba é pras moças? Yeah.
Delfina, se lá eu estivesse. E meu amor na roda fica num chamego, roda muito caro, é um desassossego. Meu amor na roda fica num chamego, roda muito caro, é um desassossego. Vou te lá. Só vou me embora quando meu amor mandar. Brincadeira, brincadeira, brincadeira. Eu já passei por quase tudo nessa vida. Em matéria de guarida, espero ainda minha vez. Confesso que sou de origem pobre, mas meu coração é nobre, foi assim que Deus me fez. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Sou feliz e agradeço por tudo o que Deus me fez. Só posso levantar as mãos pro céu, agradecer e ser fiel ao destino que Deus me deu. Se não tenho tudo o que preciso, com o que tenho vivo, de mansinho lá vou eu. Se a coisa não sai do jeito que eu quero, também não me desespero, o negócio é deixar rolar. E aos trancos e barrancos já vou eu, e sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar, vem. Vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Eu já passei por quase tudo nessa vida. Em matéria de guarida, espero ainda minha vez. Confesso que sou de origem pobre, mas meu coração é nobre, foi assim que Deus me fez. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Só posso levantar as mãos pro céu, agradecer e ser fiel ao destino que Deus me deu. Se não tenho tudo o que preciso, com o que tenho eu vivo, de mansinho lá eu. Se a coisa não sai do jeito que eu quero, também não me desespero, o negócio é deixar rolar. Deixa rolar. Aos trancos e barrancos já vou eu, sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Sou feliz e agradeço por tudo o que Deus me deu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar.